Wake up to you in the morning. Tell me how you're feeling. Seem like your body don't know how to hold you. So maybe I can instead. You got so many battles you don't need to fight. Feel it with you every time it isn't feeling right. Só acho que eu deveria comprar uma frigideira nova. Ele ficou todo grudado, gente. Eu coloquei um pouquinho de creme de ricota por cima, mas não deu muito certo, né? Não tá muito bonito, mas deve estar gostoso, então é isso que importa. Bom dia, gente. Ai, que som. Tudo bom? Hoje eu vim trazer vocês pra um dia da minha rotina amanhã, pra vocês verem como é que eu me organizo. Vou mostrar pra vocês, dar umas dicas de organização, principalmente com um canal que me perguntam muito. São 6h53. Da matina, 6h53. Vou tomar meu cafezinho. Vocês viram que não deu muito certo. Vou tentar fazer um omelete. Acho que não deu muito certo, mas tudo bem. Um café e começar esse dia. Porque o dia tem que começar cedo. Não adianta a gente querer se organizar e acordar 10 horas da manhã. Então vamos lá, tomar um café. Agora sim, um bom dia oficial, né? Agora apresentável pra vocês. Como vocês já viram, já tomei café, levantei cedo, fiz meu devocional, já botei roupa na corda, já me arrumei. Troquei de roupa, né? Principalmente porque tava de pijama, então eu falei, não, tem que trocar de roupa pra dar aquele ânimo. Eu não queria me arrumar, não queria passar, não tava muito afim de passar maquiagem, né? Mas aí eu falei, ah, vou passar sim. Então eu já tô bem mais disposta. Agora eu vou começar meu trabalho, meu horário de trabalho, me organizar com os vídeos. Hoje é sábado, todo sábado a gente completa uma semana. Então hoje nós estamos com 32 semanas. Daqui a pouco eu mostro a barriga pra vocês lá no espelho, que fica melhor pra ver. Faltam 8 semaninhas, de acordo com o aplicativo, né, pra completar 40. Mas a partir de 38 ela pode nascer a qualquer momento. Mas vamos lá, uma coisa que muita gente me pergunta é de como eu mantenho a organização dos vídeos, como eu tenho foco no canal e essas coisas. E assim, manter foco no canal não é fácil, principalmente quando a gente não ganha com o YouTube, né? Eu demorei bastante tempo pra poder ter foco no canal porque eu não recebia, então tinha dia que dava desânimo, tinha semana que eu não tava afim de gravar. Quando eu comecei a levar a sério como um trabalho, aí as coisas começaram a acontecer. Então eu acho que o segredo pra você ter foco no canal, nos vídeos, é encarar o YouTube como um emprego normal. Trabalho que você tem que levantar cedo, você tem que cumprir horário, tem que cumprir metas, objetivos e tal, tal, tal. O YouTube é da mesma forma. Tipo, eu não posso ficar a semana inteira acordando 10, 11 horas da manhã gravando um vídeo, aí depois daqui a 3, 4, 5 dias edito, aí depois eu vou lá e posto. Não dá certo. Eu tenho que levantar cedo, tenho que ter meu horário. Eu levantava às 7, hoje eu levantei 6h30, mas a intenção é levantar mais cedo ainda, porque eu sinto que eu consigo me organizar muito melhor de manhã. Eu gosto, eu sou mais produtiva de manhã. Organiza pra se você quiser trabalhar de segunda a sexta e tirar folga no fim de semana, ou trabalhar no fim de semana também. Então cada um se organiza de uma forma, mas o importante é você encarar como se fosse realmente um trabalho, que aí os resultados vão vir. Demora, mas vem. Na questão da organização, gente, é sempre bom ter vários vídeos pensados, já guardados, planejados já pelo menos por um mês. Pra semana eu acho muito pouco já deixar guardado, então é bom você pensar. Se você postar um vídeo na semana, temos geralmente de 4 a 5 semanas no mês, deixa de 4 a 5 vídeos já guardados, tipo anotadinhos, e você vai gravando. Se são 2 vídeos por semana, já são 8 a 10 vídeos. Então você já planeja um mês inteiro. Eu faço isso aqui, eu planejo meu mês inteirinho de vídeos. Principalmente agora que tem vídeo toda semana. Então você pega um caderno mesmo, se você tiver. Se não, você compra, se você preferir, compra um calendário também. E aí você vai colocando os dias, quais os vídeos, e aí vai gravando. Porque se a gente não botar no papel, não deixar no computador, não deixar anotado, a gente não vai fazer. Então tem que deixar ali, senão se enrola tudo. Então vou ver quais os vídeos eu tenho pra gravar hoje. Acho que hoje eu só vou gravar, não vou editar. Eu faço assim, eu tiro um dia só pra gravar vídeo, aí depois eu só edito, passo o dia inteiro editando. Porque é complicado fazer os dois, a não ser que você tenha que postar o vídeo no gravar e postar o vídeo no mesmo dia. Aí sim, eu gravo e edito em um dia só. Porque edição demora muito, eu levo no mínimo as
3 horas pra editar um vídeo, dependendo do vídeo. É um trabalho, gente. Tem muita gente que acha que ser youtuber não é um trabalho, é um dinheiro fácil, mas não é. É trabalho, sim, requer criatividade, requer tempo, requer estudo, então é um trabalho. E não é fácil. 8h45 da manhã e eu já estou com outra blusa, mas, assim, disfarça, né, gente? Vou mostrar isso aqui pra vocês, mas é segredo, segredo de estado. Tô com essa blusa, mas eu só coloquei ela por cima do meu vestido e acabou. Porque só aparece da cintura pra cima, então não tem problema nenhum. Acabei de gravar vídeo pro canal, então o que que eu faço agora? Eu vou esvaziar o cartão, né? Eu comprei esse pendrive, é tipo um pendrive ele, pra colocar aqui, ó. Ele encaixa o cartão aqui dentro e aí eu consigo passar os vídeos que estão aqui na câmera pro computador. Antes de ter esse pendrivezinho, eu passava direto da câmera com cabo USB. Mas era ruim porque eu não conseguia carregar a câmera, eu tinha que passar. Então enquanto eu passava os vídeos, a câmera tinha que estar ligada. Enquanto passava os vídeos, a câmera descarregava e aí eu tinha que passar os vídeos, depois botar a câmera pra carregar. Isso ocupava a maior parte do meu tempo, porque eu tinha que ficar esperando. Então o que que eu fiz? Comprei esse negocinho e foi muito baratinho, acho que foi R$16. Agora eu consigo passar os arquivos enquanto a câmera carrega. Então eu fico os dois ao mesmo tempo e eu não perco meu tempo, entendeu? Meu tempo só aumenta. Então foi um ótimo investimento e eu indico que vocês façam isso também. É muito, muito, muito mais prático. E aí você pode também depois comprar um outro cartão e enquanto você passa os arquivos no computador, você vai gravando outros vídeos. Então vale muito a pena. Minha próxima aquisição será um cartão de memória novo e uma bateria também, que é muito bom. Porque enquanto uma carrega, você já grava outros vídeos. Então são coisas que valem muito a pena o investimento. Mas como eu já gravei o vídeo, já estou gravando um outro aqui, então já são dois vídeos em um dia. Eu já vou deixando tudo guardado em pastas. Vou mostrar pra vocês aqui as pastas. Ó, tem uma pasta só do meu canal do YouTube. E aqui eu tenho... Aqui tem vídeo do Alan, né? Mas tem vídeos editados já, editando, que são os arquivos que ficam... Que eu deixo salvos enquanto eu tô editando, caso eu perca ou o computador desligue. Todos eles ficam salvos aqui, do Vegas. Tá vendo? Então eu tenho a parte do editando, de efeitos, fotos, que eu coloco de capa, essas coisas. As partes de green screen, que é de edição, coisas de Instagram. As músicas que eu coloco no vídeo. E aqui para editar são os vídeos que eu ainda vou editar. Então, por exemplo, aqui eu tenho coisas de ultrassom. Eu falei, botei ultrassom não apagar, porque tem coisas aqui que eu quero guardar. Mas ó, vlog, consulta obstetra, vlog obstetra. Eu já vou deixando algumas pastas assim vazias, já com o nome do vídeo que eu sei que eu vou gravar. E quando eu gravar é só jogar pra cá. E eu fiz uma pasta só pra semana de vídeos. Ou seja, tem uma pasta com cada nome de vídeos, tipo esse aqui de hoje, que é como ter foco no canal. Digamos que o título do vídeo seja esse. Vou ver se vai ser assim ou algo parecido. Eu já coloquei a pastinha ali, são 5 vídeos, segunda a sexta, então tem 5 pastas ali. E aí eu vou gravar isso aqui e já vou jogar na pastinha certa. E aí eu já vou deixando tudo guardado ali. No dia da edição é só eu abrir a pasta, jogar pro Vegas e editar. Botar na pasta dos editados já. Isso facilita muito a minha vida, gente. Então vale muito a pena deixar tudo organizadinho assim. Aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Eu já passei os dois vídeos que eu... O que eu estou gravando e o que eu já gravei tá aqui. Já passei eles pra cá, pra uma pastinha separada que eu falei pra vocês. Botei até as fotinhas de capa. E aqui tá o vídeo que eu tô gravando aqui agora pra vocês. Eu vou passando aos poucos aqui, que vai desocupando a memória do cartão. Aí eu já vou passando os vídeos enquanto eu tô gravando e depois eu vou passando o restante pra não ficar com a memória cheia. E eu não gastei a bateria da câmera, porque eu passei tudo pelo pendrive. Então, gente... Praticidade é tudo. Mostrando bem aí pra vocês. 32 semanas. Gente, 32 semanas. Tá quase, hein? Olha, tá a barriga ficando mais linda e preciosa da mamãe. Tá muito grandinha. Então, gente, a minha organização é mais ou menos assim. Tem dias que eu tenho mais vídeos pra gravar, dias que não. Eu queria passar algumas dicas pra vocês de produção de conteúdos. Mas é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado das dicas que eu dei pra vocês. Se vocês tiverem mais dúvidas, fala aqui embaixo nos comentários que eu vou falando com vocês. E é isso, gente. Se vocês gostaram desse vídeo, não esquece de clicar em gostei. Se inscreve aqui no canal pra gente crescer essa nossa família maravilhosa. E é isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo.